Graças a Deus estreamos da forma que a gente queria, né? Conseguindo os 3 pontos. Não sei se o telespectador sabe, mas quando a gente ganha um jogo de 3-2, a gente só ganha 2 pontos, o adversário ganha 1. Então o resultado ideal é 3-7-1 ou 3-7-0. Conseguimos nosso objetivo, foi 3-7-0. Acho que foi uma boa estreia. Primeiro set um pouco nervoso, normal, né? Set bem difícil. Depois nós dominamos bem a partida e nós conseguimos atingir um nível técnico razoável para esse início da competição. Então nossa expectativa é de jogos um pouco mais difíceis conforme a competição vai avançando. Mas por outro lado, nosso time também vai ganhar mais ritmo de jogo. E eu acredito que nós somos, sim, não dá para negar, um dos favoritos à conquista dessa vaga para a Superliga. Nós vamos brigar por isso. E agora a expectativa é boa, né? Para a gente, pelo nosso campeonato, a gente vai sábado agora para Brasília. E lá em Brasília, vamos tentar também buscar os 3 pontos lá. Que é para a gente poder terminar a fase regular da competição de um modo bem classificado, né? Brigando lá em cima, poder jogar os playoffs em casa. Isso é mais importante. Esse é o nosso objetivo agora, no momento. We'll be right back.